Hoje é segunda-feira. Estou aqui fazendo uma oração ao Senhor. Eu escolhi adentrar aqui uns 600 metros aqui na lagoa para orar a Deus, que é um lugar tranquilo. Eu posso estar falando com o Senhor com muita alegria e de coração, porque o Senhor é bom e a sua dignidade